Vitário levou nossas forças para o norte, além das bordas do Império, até o fim do mundo. Enfrentamos guerreiros que eram mais feras do que homens. Temíveis mesmo diante das melhores legiões. O presságio de Oswald nos assombrava enquanto adentrávamos na escuridão implacável. Homens com chifres de tempos antigos andam por aqui. São poucos que entram e retornam. Este forte, Blotshop, dizem que é o portal para Hades. Só há fogo e morte. Temo que o que aconteça aqui no fim do mundo logo também acometa o próprio Império. Engenheiros, encharquem as peles! Antônio, confira os cabos! Otto, cuide das vigas! Partiremos às 10! Sim, senhor! Senhor, viu alguma coisa? Qual o problema, Mario? Precisamos seguir em frente. Mario, vamos. Está nos atrasando. Senhor, viu alguma coisa? Qual o problema, Mario? Precisamos seguir em frente. Vamos resgatar Cômodo. Eles só fazem homens de vime para os sacrifícios mais valiosos. Ele deve estar por perto. Atacaremos na calada da noite. Eu não gosto disso. O que é aquilo? Passos largos. Mario, vamos. Está nos atrasando. Sondarei a frente. Senhor, viu alguma coisa? Qual o problema, Mario?
seguir em frente. Então, em frente. Senhor, viu alguma coisa? Emboscada! Saiam da ponte! Esse filho de Roma. O Império precisa de você. Erga-se.
preciso encontrar meus homens. Yeah!
Yamagra!
deuses tenham piedade de nós.
Ira matar! Rastas matruenta! Libertem-nos! Formação tartaruga! Arqueiros, em posição! Estou na balista! Protejam a direita! Infantaria, mexam-se! Formação! Em frente! Partem!
agora! Vocês, pela esquerda comigo. O resto, pela direita, aguardem meu sinal. Sim, senhor. Vasculhem o pântano. Nossos irmãos dependem de nós. Sigam-me!